aí, pessoal. Queria agradecer a todos pelo apoio e dizer que tem sido um prazer enorme para mim fazer parte deste programa. Como vocês podem ver, acabei de acordar. Mas estamos juntos, pá, e estamos juntos e vamos até às galas e apoiem-me que vou dar o meu melhor, está bem? Adoro-vos. Tchau.